presente da minha mãe acabou de chegar. De lá na Candice Berenice do Dia das Mães e só chegou hoje. Pedi um pouquinho atrasada mesmo. E vou mostrar pra vocês aqui. Falando baixo pra ela não escutar. Pedi um hidratante e um esfoliante corporal. Eu vou dar pra ela, vou filmar a reação pra vocês. Aqui seu presente do Dia das Mães. Oxe, eita, Larissa. Um pedaço de carinho para celebrar amor. Obrigada. Por nada. Vem aí, abre aí pra gente ver. Bonito. Ai, que bom. Gostou? Gostei, amei, obrigada. Cheiroso. Agora é só se perfumar, né? Hidratar Para o corpo. uma pessoa muito especial. Oi, meu bem, tudo bem com você? No vídeo de hoje vim trazer pra vocês um vlog super legal. Vou gravar, acredito que 2 dias com vocês. Não sei se vocês notaram, mas eu tô um pouquinho gripada. Já estou tomando os devidos remédios. Minha garganta ainda tá um pouquinho ruim, não sei se dá pra perceber na minha voz, mas eu, que já tô muito acostumada, né, todo dia, tô sentindo uma leve diferença, mas já tô tomando remédio certinho. Hoje tô planejando em gravar uns vídeos que eu ia gravar ontem, mas eu tava super sem voz. Então eu não gravei, acabei não gravando. E hoje vou gravar aqui, as coisas já estão ali, vou mostrar pra vocês. Estou aqui com vários itens da Shein que eu comprei, gente. E eu vou mostrar pra vocês no vídeo anterior desse. Então já vão lá assistir. Já deixei o tripé aqui preparado, a ring light, pra eu fazer meu vídeo. E agora eu vou me arrumar. Eu coloquei esse cropped branco, que combina com a maioria das roupas que eu vou experimentar. Coloquei também essa calça wide leg jeans. Agora eu vou fazer meu skincare. Prontinho, já terminei. Só passei um rímel mesmo, um batom e preenchi as sobrancelhas. E no rosto só passei hidratante e protetor solar. E vou começar a gravar. Pessoal, acabei de gravar aqui. E hoje foi muito difícil, gente. Não sei se é porque eu tô gripada, porque pra falar tava muito ruim. E também tava suando bastante, não sei se por conta do remédio, que ele evita febre também, então ele coloca o suor pra fora. O nariz tava escorrendo, aí eu corria, limpava, voltava, colocava uma peça. E foi assim hoje. Agora minha avó me deu um vestido ali pra eu experimentar, eu vou mostrar pra vocês. Olha só, gente, no marrom, que coisa mais linda. Vou experimentar aqui pra ver se serve, né? E vou organizar o quarto, porque tá uma baguncinha. Olha só como ficou, gente. Eu não sei se eu tô gostando ou não. Não sei se é essa repartição aqui. O que vocês acharam? Pode não ser usado pra sair também, né? Se eu quiser ir num lugar assim mais simples, no mercado, ele fica bonito. Então acho que eu vou ficar com ele mesmo. Tem a manguinha bufante, igual um vestido que eu tenho. E dá pra fazer, ficar com o cabelo preso, cabelo solto. Então deixa eu ver como fica. As peças já estão aqui, pessoal, e vou guardar aqui. Uma das peças veio quebrada, um colar que eu pedi, mas tudo bem. Pessoal, eu dormi um pouquinho, acredito que eu tava bem cansada por conta dos remédios. E daí eu tomei um chazinho e dormi. E já acordei, eu vou sentar aqui fora na área. Tô aqui na casa da minha avó, pra quem não conhece. E mais tarde vou pra casa. Bom dia, meus amores. Já é outro dia iniciando aqui. Hoje eu vou fazer uns materiais para levar para aula de segunda-feira, pois vamos ter atendimento ao público. Então, vou tomar meu café da manhã aqui agora e depois já vou fazer bolinho de chocolate de café da manhã. Gente, essa marca de bolo aqui fica muito fofinha. Não sei se vocês notaram que parece que tá bem molhadinho.
É uma delícia esse bolo. Agora eu vou começar a preparar aqui o material para levar para aula. Vai ter no público limpeza de pele e microcorrentes. Então tem que fazer a higienização e tirar o produto com essas bandaletes, e a gente que tem que levar, porque lá na faculdade eles não dão isso pra fazer higienização, eles dão mais máscara, os produtos que vão usar. Então eu vou fazer aqui e já vou terminar. Mais tarde, eu ainda não sei o que eu vou fazer. Provavelmente eu vou sair com o Pedro e não sei ainda pra onde a gente vai. Ele tá meio que fazendo uma surpresa. Então, vou esperar pra ver o que vai ser e vou mostrando pra vocês, né? Terminei aqui de fazer, eu fiz 20 bandaletes. E eu acredito que seja o suficiente para 2 clientes. E sobrou ainda esse pacotinho de gaze, que vem 10. E algodão, né? Então, das próximas vezes eu já tenho, vou comprar mais, porque toda aula a gente atende uma outra em alunas. Mas agora eu acredito que vão ser 3 aulas só atendendo clientes. E aí eu fiz essas daqui e tá ótimo. Agora é só organizar tudo na mochila pra eu levar. Esse é o primeiro pedido pra gente só comer de petisco mesmo. Camarão jangadeiro. Ele tem catupiry também, queijo. Muito gostoso. Deixa eu gravar um abrindo. Oi, pessoal! Vou dar continuação no vlog. Já são 5h30, a gente veio pra cá 4 e pouquinho da tarde. Já pedimos aquele prato que eu mostrei pra vocês. E agora a gente pediu um camarão internacional daqui pra experimentar. Pois é a primeira vez que a gente tá vindo aqui, estamos esperando. E vou mostrar pra vocês quando chegar. Olhem só o que eu acabei de ganhar, gente. Uma rosa branca, que é a minha preferida, né? E chocolate. Lacreme, uma delícia. Rapaz, se puder levar esse aqui também. Esse aqui também, né? Isso, mais não. Olhem só, pessoal, nosso prato já chegou. Foi o camarão internacional, né? Igual eu falei pra vocês. E o cheirinho tá muito gostoso. Olha o queijinho. Que delícia. O grupo é uma história. Olha só, gente, o moço acendeu aqui a velinha. Jantando à luz de velas. Já finalizamos aqui, já estamos super cheios, a gente nem aguentou comer a sobremesa, só vamos tomar mais tarde lá pela nossa cidade mesmo. Nós já pedimos pra viagem, porque a gente não aguentou nada, gente, a gente comeu nem a metade. Gente, o Pedro fez uma surpresa, por isso que eu vim com essa roupa, senão eu não tinha vindo com essa não. Tinha vindo com a mais bonita, mas foi ótimo. Caramba, procurando o Neymar. Adoro. Olha aqui. O bicho olhando. E ali é a Dory azulzinha, né? É, acho que. Ou não? Ela é desse daqui, só que azul, só né? que é azul. Ai, que gracinha.
E esse foi o vídeo, meus amores. Eu espero muito que vocês tenham gostado. E antes de sair, deixa o like, se inscreve aqui no canal e ative as notificações para vocês não perderem nenhum vídeo daqui. Beijinhos e até o próximo vídeo.